Chegamos aqui na Islândia, em Reykjavik. Nosso voo passou em uma cidade aqui perto, 45 quilômetros, a gente chegou até a noite. Pegamos um busão que já deixou a gente aqui. E agora estamos indo fazer um tour. A gente fechou um tour de 3 dias. E como aqui amanhece a partir das 11h30 só da manhã e já escurece às 3 horas da tarde, tem 4 horinhas de sol só. A gente vai passar a maioria do tempo viajando no ônibus, caçando esses lugares lindos da Islândia pra mostrar pra vocês. Vambora! A gente vai fazer o tour nesse ônibusinho aqui, ó. São 3 dias de tour. I will be your guide and driver for this next 3 days. Bye-bye. Tak, bye. A gente chegou aqui agora num lugar que tem aquelas águas que explodem. Chama Geysir. Aqui o nome é difícil, gente. Não sei se a pronúncia tá correta ou não. E vocês vão ver já que tem umas explosões de água de mais de 100 graus Celsius subindo não sei quantos metros. A gente tá aqui esperando a próxima explosão. A água aqui, gente, é bem quente e acontece isso. Pum! Agora aqui para ver os cavalos, que era o principal meio de transporte. Então, há 60 anos atrás, não tinha estrada. Então, os cavalos vinham, vem? Os cavalos eram o principal meio de transporte. E olha como eles são diferentes. Eles são bem peludos, porque aqui é bem frio. Então, para eles aguentarem o inverno e tudo. Estamos aqui nessa maravilhosa cachoeira de Tufos. É linda, tem muita água caindo, você sente uma energia fora do comum, sabe? É muito, muito, muito gostoso. Você pode caminhar, chegar pertinho da cachoeira e tudo mais. Lindo, venha! E agora a gente está aqui para subir a geleira. Gente, falaram que é fácil, mas eu tô me cagando, porque tem até aqueles martelinhos, sabe? Tem que subir de capacete e tudo. Não sei o que esperar, mas vamos ver. Já coloquei minha luvinha de neve. E eu tô com medo de estar muito frio. Estamos aqui em Black Beach, ou Black Sand Beach. Isso aí, gente. Aqui, o guia falou pra gente não chegar muito perto do mar,
do oceano, porque tem mini tsunamis. São umas ondas de 20 metros que vêm de repente, e ano passado morreram mais de 15 pessoas por causa disso. Então, fiquem na areia preta! É. Vamos lá cair essa caverninha. O que acontece aqui? Lá no fundo tem as geleiras, elas vão derretendo os icebergs e aos poucos eles vão caindo, derretendo, indo aqui no lago, para depois ir lá no mar. É isso, vamos ver um pouquinho dessa maravilha. E logo aqui do lado nós temos a Diamond Beach. Por que que é Diamond? Porque todos os gelos parecem um monte de diamante. Nessa areia preta. Que é onde os icebergs quebram e ficam tudo aqui perto da areia. Vocês vão dar uma olhada agora. Por isso é Diamond Beach. É muito difícil ter sol, gente. A gente tava conversando com o nosso guia, ele falou que o último tour que ele fez antes do nosso, o pessoal não viu nem a aurora boreal. Porque aqui depende muito do tempo, né? Depende do tempo, do vento. De tudo, então o último tour não teve, a gente, graças a Deus, teve! Vai do lado da roda. Já tô virando uma menina das neves. Já tô aqui, ó. Capacete. Com os grampos. Vamos pra caverna. Agora a gente vai entrar em umas cavernas. Impressionante. Tudo debaixo da gente, na verdade, debaixo dessa terra. É tudo geleira. É difícil de acreditar, mas ele falou pra gente que a gente vai entrar debaixo disso. Que são cavernas bem azuis. I can't believe it. Dá uma olhada.